Salve, torcedor atleticano, bora vá comigo nas obras da Arena MRV. Pessoal, amanhã desta quarta-feira, dia 2 de março de 2022, eu continuo falando 2021 alguns vídeos aí. Eu vou me tratar, vocês vão ver, nunca mais vou errar não. Mas aqui, ó, iluminado pelo sol está o nosso estádio, né? Cujas obras prometem ser concluídas em outubro deste ano. Então até lá não desistiremos, estaremos por aqui fazendo a cobertura não, né? Fazendo a cobertura das imagens, não a cobertura do estádio, porque a cobertura do estádio segue avançando ali com revestimento em direção a essa mesma cobertura. O revestimento segue avançando, ó. Já temos toda essa área aqui de revestimento instalada. E aos poucos os vãos vão se fechando, né? Ficam faltando apenas esse vão aqui. E a cobertura aqui vai fazendo a curva. Cobertura não. O revestimento vai fazendo a curva ali, acompanhando aquela ondulação ali, chegando nas curvas da parte superior do estádio, ó. Fica ficando bem bonito aqui, por sinal, ó. O revestimento vai chegando à área da cobertura finalmente, né? Quase chegando na área onde teremos um outro tipo de material. Então aqui é uma, parece que é uma outra tonalidade do material, não sei por que razão. E acaba sendo de uma outra cor aqui, né? Então aqui ele vai virando a curva para o lado de cima. Dá para a gente acompanhar até mais de perto um pouquinho aqui, ó. O pessoal instalou parte desse aqui usando um rapel, né? Equipamento de escalada para fazer a instalação dessa parte. Que agora, diretamente aqui na luz do sol, vai dar para a gente mostrar de pertinho. Tá vendo que a tonalidade é diferente? Não sei se são os mesmos materiais, mas a forma é a mesma. Ou pode ser também que o outro está mais tempo aqui exposto, né? Mas não sei. Mas parece que esse aqui é até um pouco mais transparente do que o outro. Não sei se é isso mesmo, se é um tipo diferente de material. Vamos chegar lá pertinho, ó. Esse drone não tem sensores de colisão, então tem que calcular bem aqui a distância e depois chegar aqui. Opa! E depois chegar aqui só na câmera, ó. Dá para ver lá no detalhe como é o material dessa área. Ele é um pouco mais acinzentado em relação aos demais. Deixa eu dar uma resinha aqui, que como eu estou com pouco sinal disponível, ele fica. Os comandos ficam lentos, né? Dá um lag aqui para a gente para comandar. Então pode ser que ele esteja 1 ou 2 segundos à frente do que eu estou vendo aqui. Então quando eu imaginar que vai bater, na verdade já bateu. Então tem que ter cuidado. Então chegam até essa área aqui, ó. Cada trecho desse, acredito, tenha sido fabricado sob medida para cada uma dessas posições, ó. As peças têm que ser menores para ir acomodando justamente os ângulos dessa curva aqui em cima da cobertura, ó. E lembrando que essa é somente a primeira camada. Não sei se o revestimento térmico e acústico vem também aqui na camada de cima. Acredito que vem até essa área aqui. Acredito que só não terá na parte que é mais transparente, vai ser um policarbonato por lá, né? O vídeo aí do Real Madrid justamente mostra colocando essa parte mais superior ali, a lã de rocha, para fazer esse revestimento térmico e acústico. Novidades por aqui também, ó. Por isso dá para passar por aqui, dá. Aqui na cobertura instalaram outras mega estruturas daquelas, ó. Colocadas aqui nesta área. E aos poucos as gruas também vão ficando meio que encarceradas aqui nesses vãos. Depois virão guindastes, é uma dúvida muito frequente. Depois teremos guindastes maiores ainda para desmontar aqui as gruas. Olha como é que trouxeram as estruturas aqui todas no entorno, e ela acaba ficando presa aqui nesse cantinho. E a estrutura vai avançando.
Engraçado que no começo das gruas a gente conseguia acompanhar com muita frequência o pessoal subindo pelas estruturas, né? Não tinha tanta coisa aí, subindo pela torre da grua, não tinha tanta coisa instalada, a gente tinha uma visão melhor aqui de baixo, então dava para aguardar o pessoal começar a subir para a gente começar a filmar. Hoje já há muito tempo que eu não consigo acompanhar a subida do operador aí da grua. Então vão colocando aí, saltando um vão, é claro que aí nos vãos vão colocando os travamentos, mas olha a quantidade de estruturas que ainda tem lá na parte de baixo. Aos poucos a cobertura vai se fechando. E a gente vai ficando com um trabalho um pouco mais complicado, principalmente aqui com os drones, né? E aí o estádio com toda a sua forma na parte interna do lado de cá. Dá para ver toda essa área aqui. Dia 19, acho que é dia 19 de março. Tem que confirmar lá. Comprei ingresso para visita à área interna da obra. Tomara que a gente consiga fazer um videozinho aí dentro. Eu não sei se vai poder filmar, se vão deixar que a gente filme, né? Mas vai ser bem bacana aí. Comprei o ingresso, parece que não tem mais disponível. Um dos inscritos falou que tentou achar lá e não conseguiu. Então, quem está na próxima janela tem que correr lá e comprar. Eu também estou devendo de retornar ao centro de experiência. Eu, como galo forte jogador, tenho direito a uma visita por ano e eu não fui até hoje. Já fui algumas vezes lá, mas não usei a minha visita do Galo Forte Vingador, né? Não voltou podendo ficar pagando todas as vezes, não. E aqui, ó, ao lado, começaram também as treliças que são instaladas anteriormente, preparando a chegada das megaestruturas também. Aquelas maiores, ainda não tem nenhuma delas montada prontinha, então. Então, aquelas maiores que vão nas laterais e aqui na parte traseira já foram todas instaladas por lá, ó. Então agora é esperar a pré-montagem dessas outras começar para a gente ter mais evolução aqui na cobertura. Eu vou finalizando por aqui também mais um dos vídeos de hoje. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem e se inscrevam em nosso canal. É muito importante para a gente continuar gerando esse conteúdo de qualidade de atleticano para atleticano. Um grande abraço e até o próximo voo.